Vocês pensaram que eu iniciaria este episódio certamente lutando contra o Fake Pepino. No entanto, eu me lembrei de algo importante. Isto está disponível para nós. Então, vamos fazer os segredos do mundo. Isso provavelmente... Eu não sei se isso aqui vai ser a pior coisa do mundo ou se isso aqui vai ser completamente aceitável. Simplesmente não tenho a menor ideia. Então, bora lá! Bora lá seguir em frente aqui. Acho que simplesmente concluir cada um... Yeah. Eu não sei de nada. Eu simplesmente não sei de nada. Eu vou simplesmente seguir aqui cada um dos bônus normalmente. E é importante, naturalmente, adquirir todos os toppings, etc. Eu tava aqui casualmente jogando como se eu estivesse jogando com Pepino. Porque eu estava fazendo isso. Eu não tenho a menor ideia, mas eu consegui me recuperar. Porque... isso que você faz quando está jogando com nós. Por favor, eu não quero perder as minhas oportunidades, nem muitos pontos, porque seria... isso passou tão perto. Tão absurdamente perto que... que a frase não termina. Isso é o quão absurdamente perto aquilo acabou sendo, mas... tudo bem, eu estou um pouquinho mais distraído do que eu deveria, porque... eu vou abaixar um pouco o volume para mim. Ok. Música alta é uma grande distração. Uau, honestamente eu acho que ainda permanece um pouco alto, mas... de boa. E eu certamente poderia aqui sair ignorando boa parte de alguns desses segredos aqui, mas... acredito que isso não é a melhor ideia do mundo, porque, tipo, a gente precisa de pontos para fazer o P-Rank. Isso é definitivamente necessário, então tudo bem. Eu não me lembro qual é a desse lugar, exceto que eu absolutamente me lembro e eu levei um coice. E eu levei um segundo... nós! Oh, meu Deus do céu! Ele simplesmente não... deixar... ah, quer saber? Tudo bem, a culpa foi minha. A culpa foi minha, eu deveria simplesmente ter chegado lentamente até ali, ao invés de tentar fazer o Shine Spark. E isso foi tudo completa culpa minha. Tudo estava funcionando perfeitamente bem até aquele momento. Aquele momento simplesmente foi o momento que causou tudo a dar errado. E agora eu sei... que eu não vou mais cometer esse erro quando a gente inevitavelmente tem que fazer aquele lugar de novo, mas... pois é, né? Oh, será que eu realmente... ah, não, isso aqui eu posso fazer com toda a calma do mundo. E yeah, o jogo tá lá todo tipo, oh não, o tempo tá acabando, mas tipo... 7 segundos são muitos segundos. Todo mundo sabe que isto é verdade, não importa a ocasião, certamente. Alguém pode dizer. Então, yeah, vamos simplesmente seguir em frente. Boa. Tipo, tempo não é exatamente um inimigo super grande. Pera aí, o meu combo só está em um? Ainda? Uau, acho que eu simplesmente ainda não cheguei a derrotar nenhum inimigo ainda. O que é exatamente o tipo de coisa que assusta pra caramba, mas... ok. Eu acho que essa é a maneira consistente de fazer isso aqui. Definitivamente desconfortável, mas quem liga? Eu não, sem dúvida alguma. Ok, é. Isso aqui flui perfeitamente. E... assim permanece. Perfeito! Ainda com somente um de combo, continua sendo perturbador permanecer com... oh, três de combo! Finalmente... o número foi alterado ali. Realmente um negócio incrível. Eu não tenho a menor ideia. Oh, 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 da possibilidade de você voar ali está válida. Realmente parecia que isso não seria algo que estaria válido, mas absolutamente é o que estaria. Ok, agora eu
Estou cheio de preocupação. Peraí, tenho que fazer isso? Ok. Preocupação justificada, mas o jogo dá tempo pra gente. Então tá tudo certo. Agora, pimba! Ok, tudo dá certo mesmo assim. Pânico ou sem pânico. Destruir os ratos aqui, nessa mente, nem é algo super necessário de se fazer. Porque, yeah, eles não te dão pontos. Combo não te dá pontos. Eu vivo esquecendo deste simples fato e eu não sei como eu fico esquecendo desse simples fato, mas tudo bem, a gente simplesmente faz isso. Esquece completamente aquele queijo. Não é algo bom, certamente, mas a gente vai. Ok? Tudo de boa. Honestamente, isso aqui, em particular, realmente fácil, realmente simples. Tem um segredo específico aqui que eu tô simplesmente com muito medo de fazer. Eu não me lembro exatamente qual ele é. Eu só sei que ele vai aparecer. E quando ele aparecer, eu vou saber. Ok, isso aqui é tudo tranquilo. Honestamente, a maioria dessa fase aqui é a coisa mais simples do mundo. É só questão de alguns casos problema que são os casos problema. Ok, tipo, aqui... eu pensei que poderia ser um caso problema. Pra ser perfeitamente honesto, não. Yeah, eu perdi um pouquinho de cartas ali. Quer saber? Pra falar a verdade, as cartas te dão bastante ali. Então, yeah, ok. Vamos simplesmente fazer isso. E agora vamos pra cá. E agora a gente espera todo mundo ir pra cá. E tudo foi perfeito. Ok. Isso aqui é simplesmente moleza. Não faz tanto tempo que eu fiz bônus de Waste Yard enquanto eu tava coletando achievements em off. Aqui, exatamente aqui, o grande problema. Ok? Eu poderia ter pulado aquilo completamente. Ok. Sinceramente, esquecendo completamente o que fazer aqui. Olha, o jogo te dá uma metralhadora ali, mas isso faz muita diferença? A resposta é não, pra ser completamente honesto. 1, 2, 3. E a gente desce em alta velocidade e tudo perfeito. É um P o que a gente tem neste momento. Ou aqui! Aqui! Ok, simplesmente bate na parede, então desce. Ok, isso aqui também é problema, mas eu acho que eu já completamente eliminei toda a chance de problema real. Ok, ok, beleza, maravilha, Shine Spark, pimpa! Ainda tem mais um... Oh, ok. Terminando tudo aqui em War. Todos de War tão cedo é definitivamente bom. Ainda faltam 28. Ok, isso certamente é um número adiantado disso para se fazer. Ok. Se você fizer provocação em cima do monstro, ele te pega instantaneamente. Oh, todos os ossos do meu corpo doem! Faltava tão pouco. Absolutamente nojento, revoltante, outras expressões negativas também se aplicam, porque eu não estava preparado para um fracasso tão espetacular. Quem estaria preparado para um fracasso tão espetacular? Certamente não você, certamente não a sua família, certamente muito menos o seu cachorro. Menos ainda se você não tiver um cachorro. Então, yeah.
eu ainda estou um pouquinho atônico aqui e honestamente eu acho que isso é o tipo de coisa que ativa a completa... Olha, quer saber? Eu nem sei. Ok, isso poderia ter sido bem ruim, mas não foi. Yeah, os fantasmas não te dão pontos. Lembre-se disso, fantasmas diferem de pontos. Você vê um monte de batatas aqui, mas o combo não importa. Se o combo, na verdade, importar e eu estive enganado, favor informar como. Oh, se eu fracassar aqui, isso vai ser algo que fica na completa imaginação. Ok, lembra disso? Yeah. Aqui você tem que simplesmente ficar na calma. Simplesmente fica com calma. Fica com calma. Toma seu chazinho. Viu só? Absolutamente tranquilo. Ok? Yeah. Extras segredos do Gustavo também provavelmente são problemas, potencialmente. Ok, yeah, os de Freezerator felizmente não o são, então tudo bem. Ok, alguns segredos do Gustavo são problemas. Outros são tranquilos. E jogar com nós não faz muita diferença. Esses são muito tranquilos. Esses são o que você deseja que, sei lá, sejam os últimos que você tem que fazer. Porque assim... Yeah, os fósseis por último é o ideal. Agora, maravilha, eu tenho que fazer aquele de War novamente. Isto não é legal. Ou sim, tem aquele de Cross Cove. Yeah, aquele de Cross Cove é... algo que eu quero tirar do meu caminho o mais rápido possível. Mas não importa. É tudo aleatório. Ei, olha! É aquele de Cross Cove. Ok. Eu consegui me recuperar. Eu consegui me recuperar. E o jogo deu bastante tempo pra mim. Aquele era o pior... Então, acredito que o pior já passou? Não, ainda tem aquele de War que eu fiz de uma maneira bem feia. Ok, esse aqui tem o potencial de ser catastrófico se você errar, apesar de ser fácil no fim das contas. Ok, ali eu... Morte! Esqueci completamente... da sua existência, meu amigo Galinácio. Como exatamente... Oh yeah, lembra quando eu fracassei completamente aqui? Pois é, foi uma comédia. Uma comédia que eu continuo sem... Oh! Ok, barril é fácil e parcialmente se joga sozinho. E agora... Ok, esse aqui eu me lembro de já ter causado problemas no passado com o pepino. E é aquilo que vocês acabaram de observar, um milagre. Simplesmente um milagre o que aconteceu ali, mas eu consegui me recuperar. Faltam 32. Isto é muito, mas é o que falta. Ok, isso novamente... lembre-se utilizar salto estilo Gustavo Brick. É melhor do que o outro, porque simplesmente tem um atraso tremendo. Melhor nessas situações. Eu devo deixar isso bem claro para não causar confusão. Honestamente, a confusão não realmente importa, mas tudo bem. Ok, tá aí um extra que tem potencial de catástrofe, mas tipo, eu... consigo regular completamente a velocidade. Não, com nós, considerando que ele sai quicando pelas paredes, é bem mais tranquilo do que com o pepino, então... Tudo bem, tranquilidade e paz. Assim como aqui, ok, consegue a velocidade, perde um pouquinho. Ok, a quantidade de vezes que eu apertei o botão ali e não saltei foi realmente algo incrível de testemunhar. Ok, isso aqui parece ser
E aí você não consegue pontos aqui, porque eu tava me preocupando em acabar com todas as salsichas ali. Boa pergunta. Tá aí uma pergunta fantástica. É uma pergunta... Ah, quer saber? Eu esqueci completamente como os controles funcionavam ali. Ok. A sala dos pinkies e a ausência do cérebro. Ok. Perfeito. Perfeito. Eu nem percebi... Meu, eu só... É só os cogumelos. São só os champignons. Lembre-se, o combo não fornece pontos. Ah, isso é algo que eu vou ter que, tipo... mentalmente sair repetindo 10 milhões de vezes para mim mesmo até eu concluir todos esses P-Ranks. Caso contrário, eu vou me esquecer e causar dano a mim mesmo na minha confusão. Eu não quero causar dano a mim mesmo na minha confusão. Eu ia dizer que ninguém quer isso, mas provavelmente para propósitos de comédia, quem está assistindo desejaria isso, então eu não vou realmente fazer afirmações que podem estar erradas. Sim, eu absolutamente posso e vou diversas vezes, mas aquela potencialmente mais errada do que a maioria. Ok, nós estamos de volta aqui, será que eu consigo fazer isso rapidamente? Ou sim, eu consigo! Simplesmente ter um pouquinho de velocidade vale... o mundo inteiro. Ou pelo menos uma parte... uma parte significativa que absolutamente vai te dar altas chances de vencer no banco imobiliário. Pode apostar, porque honestamente, aquele jogo é basicamente apostar mesmo, então tudo bem. Ah, o P-Rank! Está próximo. Cada vez mais próximo. Mas acredito que ainda temos algumas situações problema aqui, simplesmente aguardando o momento de se tornar problema extra problemático. E eu provavelmente deveria acelerar um pouquinho. Oh, isso é... Meu, isso aqui é realmente estressante se você não acelerar. Isso aqui também é estressante. Eu não sei como eu basicamente nunca fracassei neste segredo em particular, mas simplesmente nunca ocorreu fracasso naquela ocasião. Como? Boa pergunta. Boa pergunta. É um mistério para todos. Um mistério que eu prefiro nunca desvendar. Muitos mistérios são... Meu... Olha... Ah! Aquilo nem é um segredo difícil. E eu consigo engasgar ali, de todos os lugares, ali, num dos mais fáceis, num dos segredos mais fáceis de Don't Make a Sound. Eu deixo aquilo acontecer. Aham, foi isso que ocorreu, foi isso que aconteceu, tipo, basicamente aquilo e um monte de segredos fáceis. Jogo, dá pra jogar aquele ali para... I need the fuck. Dá pra jogar aquele de novo ali pra eu tentar uma segunda vez? Eu sinto que isso... que eu mereço uma tentativa ali, simplesmente fazer aquele cedo, já jogar fora, possibilidade de fracassar, RNG, podia dar uma ajudada. O que eu tô fazendo aqui, perdendo tempo? Boa pergunta! Eu vou simplesmente... Eu vou... acelerar... Aquilo fez eu perder o combo? Hã? Sério? Ainda bem que eu percebi, mas... Sério? Sério? E eu já completamente acabei desmontado depois daquilo ter acontecido, porque aquilo definitivamente foi um momento...
ali, certamente. E aí eu sabia que isso aqui seria um problema com nós da mesma maneira que foi com o Pepino. Ainda bem que eu decidi iniciar o episódio com isso, porque eu sabia. Eu simplesmente sabia. Peraí, erros foram cometidos. Ok, quer saber? Tipo, isso aqui é o tipo de coisa que causa nervosismo. Isso não pode ser negado, mas... Olha, mesmo assim... isto... poderia ter sido uma catástrofe, mas não foi. Oh, isso! Esse aqui é... é um que... me dê um frango. Eu ainda posso me recuperar aqui, porque eu deixei alguns itens e recuperado eu fui. Tipo, o jeito que você se controla ali. Tô surpreso que aquele ainda não tinha aparecido até então. Tipo, tem tanta coisa que pode dar errado nessa bendita fase, que chega a ser um negócio incrível. Mas, eu tô sentindo, agora é a hora que eu vou conseguir vencer. Se não for... Oh, o que eu tô fazendo? Voando. O Shine Spar completamente instintivo ali, simplesmente preparado pra me sabotar. Tô dizendo, tanta coisa pode dar errado nessa bendita fase coletânea de coisas de outras fases. É sobrenatural, eu poderia dizer, até considerando que... às vezes, simplesmente você não deve concluir o que você está tentando falar, porque simplesmente não vale a pena. Aquela foi uma dessas vezes. Ainda bem que o timer da bomba é super generoso ali. Certamente algo bom ali. Faltam 43. Yahoo! Meu, o monstro do queijo ainda não está dando as caras. Caras não estão sendo dadas e muito menos faces. Jogo! Dá pra ajustar um viés? Eu vagamente me lembro de, tipo, os segredos de Donkey Kong Sound serem... aparecerem mais cedo com o Pepino, mas pra falar a verdade, isso aqui provavelmente é um algoritmo true random. Quer saber, pra falar a verdade, nem precisa ser um algoritmo true random, porque... simplesmente não precisa. A necessidade não é uma que o design da fase... preciso... Quê? Aquilo foi completamente incoerente. Tipo, sabe daquele meme com a criança que disse as palavras e não eram coerentes? Basicamente o que ocorreu aqui. Ok, é que você não precisa nem rápido. Você não precisa nem rápido, você simplesmente quebra sua velocidade, perde parcial... Ou tem isso! Ou isso aqui é algo que completamente pode resultar numa catástrofe também. Ok, bom. Muito bom eu estar livre daquilo nesse momento. Se o queijo não tivesse me detonado da última vez, aquilo eu sinto que me detonaria. Uau! Um seguido do outro aqui de Pizza's Cake. Honestamente, meio incrível de se encontrar. Ok? Vamos lá. Oh yeah, e aquele de Non-Force. Que, pra falar a verdade, é fácil com nós. Famosas últimas palavras. Eu sei. Plenamente estou ciente da comédia irônica preparada para existir ali, mas... não tem adversidade para concluir o que eu... Ok, aqui. Você... aquela quicadinha. Tipo, qual é o consigo... Por que ele fez aquele salto? Aquilo é a pior coisa deste mundo!
faltam dois e o P ainda não apareceu. O que raios videogame? Você tá querendo me dar um ataque cardíaco? Sim! Sim, o jogo de fato estava querendo me dar um ataque cardíaco. É transparente ali a intenção do autor de fazer isso com o jogador. Mas o P é adquirido, afinal. Após 35 minutos de tentativas, porque isso não foi fácil. Isso foi mais ou menos tempo do que quando eu tentei com o pepino. Quer saber? Não tenho certeza. Mas certamente alguém verificará e comentará alguma coisa e honestamente não faz muita diferença. Ok, no fim disso tudo, eu só tenho uma coisa para fazer neste momento. Isso não é aquele segredo, certamente. Isto é encerrar o fake pepino. Simplesmente encerrar o fake pepino sem levar pancada alguma. Ok, bora lá. Pancada 1, pancada 2. Aqui não foi a pancada 2, mas você liga, eu não ligo, certamente. Ok, a luta contra o fake pepino é uma luta que é bem chata. Ela é cheia de fases e você espera um monte. Esta é a natureza. Ok, olha, só porque eu vou encerrar o fake pepino aqui não é justificativa pra simplesmente, sei lá, ficar sem fazer nada. Tipo, calma, calma. Difícil ter calma depois daquela fase, mas eu posso alegar. Meu, ele não é atingido ali. Como? Uou! Belo! Absolutamente incrível. Isso aqui absolutamente foi tornado mais difícil, na verdade. Porque... pode ser uma sensação completamente ilusória agora que eu tô pensando. Toma a segunda pancada e pimba. Ok, yeah, eu lembro de eu ter sido atingido ali. Eu não sei como eu consegui fazer a proeza de ser atingido aqui, naquilo, mas tudo bem. Tanto faz. Seu cérebro é melhor fora de seu corpo. Ok, agora vai ser o bagulho do Super Tots. Certamente. Ok. E agora, segundo e pimba. Ok, primeira parte da luta se foi. E agora é onde a imprevisibilidade dos clones se torna um problema mais real do que nunca. Uau, ok, não. Fake pepino, simplesmente... o meu plano de encerrá-lo simplesmente acabou se desaparecendo ali por completa culpa minha, porque eu tô tratando ele como se ele fosse o vigilante. Ele não é o vigilante. Ele simplesmente agressivamente vai tentar agarrar a sua cara e arrancá-la como a primeira coisa que ele vai fazer. E... yeah! Absolutamente, é assim que você leva a pancada, feito um completo, absoluto pudim. Ah, qual é? Jogo, isso poderia... Por que eu tô reclamando tanto de perder um pouquinho de tempo? Speedrunner, eu não sou, sem dúvida alguma. Ok, pimba, então você... Eu não gosto das bombas do Nós. Eu não gosto das bombas do Nós. Eu não gosto de como elas te interrompem. Acontece. Ele simplesmente aparece em cima de você. Como eu disse, eu não gosto das bombas do Nós. Eu não gosto de como elas funcionam. Eu não gosto de como elas operam. Eu não gosto como Pepino aparecem na sua cara e eu faço um plural meio absurdo ali, mas quem liga? Eu não! Eu só ligo em não ser atingido e mais nada. Simplesmente... Que?
os cones defendem o fake pepino que você tem que atingir. Esse é o maior problema daquela luta inteira com nós. Você tem noção de quantos Get Down, Mr. President aconteceram ali? Vocês têm noção nessa quase meia hora de gameplay? Porque eu não contei, seria absolutamente psicopata fazer tal coisa depois de tanto esforço. Mas isto é um P-Rank sem levar pancada no fake pepino. Uau, honestamente, é como poesia, rima, porque esse chefe foi o equivalente como chefe da fase dos segredos, em termos de seus desafios, quando você realmente pensa sobre isso. Ou isso eu tô completamente enganado? Se eu estiver completamente enganado, me diga nos comentários.